Oi, eu sou a Gil Brandão e o vídeo de hoje é com o novo Chevrolet Camaro. Tá aí, galera, o novo Chevrolet Camaro, completamente novo. Mantém aí o seu DNA Camaro, o jeitão de muscle car, mas ele foi completamente redesenhado, tá? Mantém a identidade visual, quem olha sabe que é um Camaro de cara, mas é tudo novo. De igual, só aqui a gravatinha dourada e a sigla SS. O resto é tudo novo. Vamos detalhar? Vou começar, ó, pelo capô. Essas entradas novas aqui no capô é para ajudar a refrigerar o motor V8 e ajudar a refrigerar também os freios. Isso aqui, ó, é entrada de ar para ajudar a refrigerar os freios de alta performance. Olha que lindo o olho do Camaro. Isso aqui, gente, é farol de xenon. Ele se integra a essa grade retangular, bem fininha, bem estreita, do tipo colmeia, que traz a gravatinha dourada da logo da Chevrolet ao centro. Ela se une, ó, ao conjunto óptico, aos faróis de xenon. Os faróis contam também com DRL de LED, ok? As grades, ó, as entradas de ar aqui nas laterais são pretas com detalhezinho cromado. Já essa abertura inferior, ela é bem grande e traz aqui no para-choque um desenho que incorpora já o spoiler. Ele tem vários vincos no capô, ó. Todo o desenho da dianteira, das grades e do spoiler embaixo, ele forma esse nariz, ó. Deixa eu vir para a lateral para vocês mostrarem como ele segue esse desenho, formando quase que um nariz aqui do carro. E isso ajuda a deixar o Camaro com a cara ainda mais invocada, com o jeitão parrudo que ele tem. O paralama aqui, ele também é bem marcante. Vou mostrar logo essa etiquetinha aqui que remete aos primeiros Camaros. Eles fizeram um novo estilo para uma sigla Camaro já de mais de 50 anos no mercado. Tá aqui as rodas, lindíssima. Essa roda é de alumínio, aro 20 polegadas. Deixa eu ver se a gente consegue ver aqui o detalhe do freio, ó. Freio Brembo de alta performance no Camaro, nas versões coupé e conversível. Uau! Na lateral do carro, o que mais chama a atenção é como que ele é coladinho no chão. Olha aqui como a altura livre em relação ao solo, ela é baixa. Olha como o vinco aqui na lateral do entre-eixo, como ele é marcante. Agora nessa sexta geração, o Camaro, ele tá mais baixo e mais compacto. No entre-eixos, antes, ele tinha 2,85 m. Agora ele tá com 2,81 m. Ou seja, ele encurtou 4 cm aqui no entre-eixos e também ficou mais baixo. Agora ele tem 1,34 m de altura. O Camaro agora ele tem 4,78 m de comprimento e 1,89 m de largura. Aqui a grande novidade é esse aerofólio. O aerofólio agora ele é suspenso e conta com esses três apoios. Só a mudança no aerofólio já foi uma melhora aí de 50% na questão da aerodinâmica para ajudar a grudar o carro no chão, porque o Camaro ele tem tração traseira como a maioria dos esportivos. Aqui a assinatura visual, grande destaque são as lanternas retangulares. Essas lanternas contam com iluminação de LED, tá, gente? Vale destacar que quando os faróis e as lanternas estão acesos, forma aquela assinatura luminosa característica da Chevrolet. Os para-choques foram redesenhados, olha os detalhes. Ele traz, lógico, ó, os sensores traseiros de estacionamento. Tem todo esse aplique preto aqui, que deixa o carro ainda mais esportivo. Conta com saída dupla de escape, elas são grandes, bem robustas. Trazem os olhos de gato, a luz de ré e mais um brake light integrado. Aqui, novamente, a assinatura SS e a gravatinha dourada. Olha lá no fundo, vermelhinho, conversível saindo. O interessante falar do conversível é que quando a capota tá fechada, ele vai passar ali, ó. Vou pegar pra vocês. Ele tá passando aqui, ó. O
interessante do conversível é que quando a capota está fechada, o desenho é exatamente o mesmo do coupé. Muito legal. Lá vai ele. Essa capota, ela é 100% automática, retrátil, e você pode fazer o movimento até 50 km por hora. Olha o nervosinho. O nervosão, né, gente? Não dá para usar diminutivo com esse V8 aqui, gente. É um canhão. Esse V8 aqui, ele é mais potente, ele oferece mais potência e mais torque quando comparado com o antigo motor do Camaro. Esse V8 esbanja 461 cavalos de potência. Essa potência máxima é alcançada a 6.000 giros. Agora são 55 cavalos de potência a mais quando comparado com o Camaro anterior. Olha o tamanho dessa manta acústica, galera. Agora esse V8 oferece 7 kg de torque a mais quando comparado com o antigo Camaro. São nada mais, nada menos do que assombrosos 62,9 kg de força. Esse torque é alcançado a 4.000 giros. Uau! Essa belezura aqui conta com injeção direta de combustível, comandos continuamente variáveis e tem uma tecnologia que permite desativar metade dos cilindros quando você estiver andando de boa, quando você estiver, por exemplo, na estrada sem pisar muito, desativa metade dos cilindros para poupar, para economizar combustível. Com isso, o Camaro ficou 20% mais econômico nessa nova geração. Essa é a chave do Camaro. Conta com os modos de abertura e fechamento das portas, abertura da tampa do porta-malas, o acionamento da buzina e também a partida remota do motor. E ela é ainda presencial, ó. Você não vai precisar da chave. Com ela dentro da bolsa, você já tem aqui o sensor, clicou no botão, já destrava o carro. E você pode dar partida no motor através da partida remota ou através do botão lá na ignição. Os pneus do Camaro são do tipo run flat, você pode continuar rodando mesmo com ele furado numa emergência. E vale a pena destacar, ó, que o pneu aqui da traseira, ele é mais largo do que o da dianteira. Isso por conta da tração traseira também. Na porta a gente tem um botão para abrir o porta-malas. Vou lá dar uma olhada no porta-malas. A tampa, a abertura, ela é bem estreita, tá? Carro esportivo, não procure praticidade, não procure espaço interno. Quem quiser mala grande, que compre um sedã, é ou não é? Como todo coupé, a porta do Camaro, ela é bem grande, bem larga. Vou aqui já mostrar a soleira. Antes de entrar no carro, tem aqui escrito Camaro, bem grande, com a bandeirinha vermelha, branca e azul, fazendo referência ao primeiro Camaro. Aqui nos bancos, a sigla SS. Olha aqui a qualidade do couro. A gente tem costura aparente, couro comum, couro perfurado, duas tonalidades de couro. É um banco muito bonito e, lógico, esportivo. Todo o interior é novo. Agora o volante, ó. Ele tem base reta, tem o detalhezinho escrito aqui, 50, todo revestido no couro, com detalhe prateado, e aqui a inscrição Camaro ao centro. Esse volante, ele conta com a função de aquecimento, tá? Não tem refrigeração, é aquecimento. Olha como o design da porta é bonito, bem trabalhado, conta com detalhes de couro, também detalhe de alumínio. Essa luzinha, esse traço que você está vendo aqui, é a iluminação. Essa cor vai variar conforme a sua vontade. Aqui são duas memórias para o banco do motorista, que vale também para a posição do espelho retrovisor. Olha que maçaneta linda, cromada, trava das portas. Aqui eu já mostrei que é o acionamento da tampa do porta-malas. O apoio de braço é todo no couro e o porta-objetos, ele é bem pequenininho. Aqui em cima, mais um detalhe de couro, tá? Deixa eu aproximar para mostrar como que é bonito. Da partida no motor,
Uau! O MyLink já ativou aqui. Olha o quadro de instrumentos que eu falei para vocês. Do antigo Camaro, só tem mesmo os cantagiros analógicos. E olha o tamanho da tela, gente, do computador de bordo que eu já mostrei para vocês também. Através dessas teclas aqui no volante, você acessa algumas funções do computador de bordo. Aqui você tem ainda piloto automático, controle de cruzeiro, o aquecimento do volante que eu falei para vocês. E aqui você tem os comandos do sistema Viva Voz e também da tela lá configurável do computador de bordo com inúmeras funções. O coupé traz o teto solar de série, né? Elétrico, lógico. O espaço aqui no banco traseiro, ele é limitado, é meio apertadinho. Os bancos de coupé são sempre fundos, não tem novidade. Olha aqui, já o espaço nos bancos da frente é bem amplo, o carro é bem espaçoso aqui na frente. Vou dar uma geral aqui, ó, no console central para vocês. Olha como que é bonito o apoio de braço. Deixa eu abrir aqui para vocês, abre aqui na frente, ó. O acabamento é emborrachado e aqui você consegue guardar uma carteira ou um celular se não for muito grande. Aqui você tem dois porta-objetos com acabamento de plástico. Esse detalhezinho aqui da luz também vai variar conforme o estilo de condução que você escolher. Aqui tomada 12 volts. Sai o travão e entra agora freio eletrônico de estacionamento. Com isso, ó, você tem agora mais espaço interno. Sai o travão, você consegue agora esse console central bem mais imponente e a sensação de espaço fica ainda maior. Aqui você vai fazer os modos de condução de forma bem simples, com acesso bem fácil. Aqui, se você quiser, desativa o controle de estabilidade. Olha o detalhe da manopla de couro com costura aparente, muito linda essa manopla, uma imitação de aço escovado, linda, com o nome aqui em cima, Camaro. Adorei. Deixa eu puxar aqui só para mostrar para vocês. As saídas de ar, elas são bem grandes, com detalhe de alumínio. Aqui você consegue abrir e fechar a saída de ar. Também é muito fácil, muito simples. E aqui girando você regula o frio e o quente. Aparece aqui na tela do multimídia a temperatura de cada uma das zonas, ó. Duas zonas independentes de climatização. Todo esse painel frontal aqui é de couro com costura aparente. Aqui em cima a gente tem um material sensível ao toque, um plástico de boa qualidade. E essa faixa aqui é uma espécie de emborrachado. Aqui a gente já tem um plástico pintado de cinza, bem discreto. Gente, dá uma olhada nesse contagiros, ou melhor, nesse canhão, né? Vou pisar aqui só para vocês sentirem um pouquinho. Nos 4.000 giros ele já corta, tá vendo? Chega assusta, chega dá medo. O interior do Camaro, ele é todo escuro, predomina o cinza escuro com detalhes pretos e cinza mais claro. Aqui os comandos de luz e aqui os comandos elétricos do teto solar. Ele oferece, ó, espelho de cortesia dos dois lados, com iluminação automática. Deixa eu dar uma olhada aqui logo no porta-luvas. Ele abre suave e o espaço é mediano. Não conta com divisórias nem iluminação interna. Os bancos dianteiros contam tanto com a função de ventilação quanto de aquecimento. E você consegue configurar a intensidade. Aqui eu já mostrei, ó, que o ar-condicionado é de duas zonas. E aqui você tem as teclas para você conseguir configurar o sistema de climatização. Aqui ainda as teclas de ventilação e aqui de desembaçamento dos vidros, dianteiro e traseiro. O MyLink a gente já conhece. A novidade aqui no Camaro é que essa tela tem 8 polegadas e conta com uma qualidade de definição superior à dos veículos mais baratos da marca. Aqui a gente tem os botões físicos. Você pode acessar a home. Aqui você volta para a função anterior
mudança de faixa, mudança de fusão, e aqui você consegue aumentar e reduzir volume e também desligar. Dando um toquinho, você desliga o volume, mantendo pressionado, você desliga todo o sistema. O Camaro, ele é cheio de vincos, tanto por fora quanto por dentro. Olha como essa porta é trabalhada. E aqui o detalhe do sistema de som da Bose. O acesso para o carregador sem fio de celular é que é difícil. Ele fica bem atrás aqui dos bancos, atrás do console central. Eu tentei carregar o meu celular, só que não coube aqui porque o meu celular é grande, então ele não vai carregar. Por exemplo, o iPhone Plus, que é maior ainda do que o meu smartphone, não vai caber aqui, então não vai carregar. E ele também só vai carregar alguns celulares mais modernos, tá? Os antigos também não vai carregar. Eu achei ruim porque o acesso é difícil e o espaço aqui também é pequeno para celulares grandes. O banco do motorista conta com ajustes elétricos para o banco, tanto de altura quanto do apoio de costas. E vale dizer que ele não sobe muito, porque é a proposta do carro, né? Ter sempre a condição mais baixa, mais esportiva. Aqui você regula também a posição para as pernas. Galera, olha o ronco desse motor. Chega, dói no coração, na alma. Vou pisar de levinho, tá? Eu tô na região de Lauro de Freitas, na Estrada do Coco. Tô com o GPS ligado, então se vocês ouvirem o barulhinho do GPS, a voz da mulher, não estranha, ó, ela falando aqui, porque não faz tempo que eu não venho na Bahia. Mas então vou ter que deixar o GPS ligado. Mas dá pra falar, vou começar a falar da sexta geração do Chevrolet Camaro, o líder de vendas disparado na categoria de super esportivos à venda no Brasil. Mas agora ele vai ter um concorrente de peso. Finalmente, a Ford confirmou a importação do Mustang para o Brasil. Provavelmente só ano que vem também, não deve chegar esse ano ainda. Mas o fato é que o Camaro é o super esportivo mais vendido do Brasil. Eu fiz o vídeo dessa nova geração no Salão do Automóvel do ano passado, mas estava devendo para vocês o test drive. E realmente vale a pena fazer o vídeo do Camaro porque o carro tá 100% novo. Mudou visual, mudou plataforma, motor, câmbio, conjunto mecânico, traz novas tecnologias, novos equipamentos de série e agora está sendo vendido no Brasil, não só nessa versão coupé, mas também na versão conversível. Tem o vermelhinho aqui atrás, não sei se dá para ver na filmagem, mas tem um outro colega jornalista dirigindo aqui um Camaro conversível vermelho. Eu preferi fazer o vídeo no coupé, porque é a versão mais vendida, mais clássica, e porque também é o azul. Gente, eu ultimamente ando apaixonada por carro azul e esportivo, então, e no Camaro, então, nem se fala. Essa sexta geração chega às lojas carregando aí na bagagem uma história de 50 anos do Camaro. E para essa sexta geração, o Camaro está trazendo plataforma de Corvette e motor de Corvette, e mesmo assim com diferenciais desenvolvidos exclusivamente para o coupé esportivo. Agora ele acelera de 0 a 100 em apenas 4,2 segundos. É animal! E essa sexta geração traz agora novos equipamentos. O carro está super mega recheado e traz também equipamentos tecnológicos, como por exemplo o modo de condução que você pode escolher. São quatro tipos, você pode escolher de acordo com o momento, de acordo com a vontade. Você tem o modo passeio, o modo esporte, o modo neve e ainda o modo pista, totalizando quatro. Quando você muda o estilo de condução, o carro vai mudar todos os parâmetros do carro para te atender naquela circunstância. Vai mudar desde a sensibilidade do pedal, do acelerador e do volante, até a iluminação, a ambientação interna do carro. Se
Se você coloca no modo pista, toda a ambientação interna, as luzes vão ficar vermelhinhas. Se você coloca no modo passeio, as luzes ficam azuis, num tonzinho mais calmo, mais tranquilo. Você vai ter aqui mais de 20 opções de combinação interna de luz. O motor V8 sai acoplado a um novo câmbio automático de 8 marchas e você tem a opção de fazer as trocas manuais através dos pedal shifts das aletas atrás do volante. E a troca de marcha manual, ela é muito rápida. Você tocou, a troca é instantânea. Você tocou no pedal do acelerador, o carro passa facinho, facinho dos 100 km por hora. E aqui, como eu não estou em pista fechada, estou em rodovia, não vou poder abusar, vou ter que ir com calma. Porque mesmo aqui, ó, que eu já estou na rodovia, ainda tem muito trânsito. Gente, vou aproveitar a saída do pedágio para dar uma acelerada. Colei, já passei de 100 km por hora, colei no banco. Ai, subiu aqui. Eu queria falar para vocês que não era uma reta, né? Que tinha uma subida, mas não consegui nem falar de tão rápido que foi. Passei dos 100 km por hora rapidinho. De acordo com a Chevrolet, a média o número oficial é de 4,2 segundos. Uau! Aqui na minha frente tem o head-up display. Mas eu acho que no vídeo não aparece, porque ele só dá pra ver quem tá sentado aqui exatamente no banco do motorista. Você consegue ver lá, digital, a velocidade que você tá no momento. E você já deixa aqui embaixo meu like, já deixa um comentário pra mim, se você tá curtindo, se você gosta do meu trabalho, me segue nas redes sociais. Você me acha no facebook.com/mundosobrerodas e me acha também no Instagram, no Gil Brandão Oficial, Gil com U. Tô fazendo Instagram direto, hein, gente? Vale a pena, você que é meu fã, você que gosta de saber das informações de bastidor, você que tem curiosidade de saber um pouquinho da minha vida, de viagens e eventos. Vou dar mais uma esticadinha aqui, só pra sentir o Camaro. Tá escutando o ronco do motor? Agora na sexta geração do Camaro, aqueles que são mais fanáticos, mais entusiastas, fãs da esportividade automotiva, vão poder ficar ouvindo a música que vem do motor aqui dentro da cabine. Você vai poder configurar o volume e a intensidade do som do motor dentro da cabine. Os caras que curtem, que realmente gostam, vai poder ouvir aqui dentro da cabine o ronco mais alto. Aqueles que não querem ficar ouvindo o ronco do motor toda hora, pode deixar o ronco mais discreto, mais sutil. Ó, através desse botão aqui, você consegue alternar entre os quatro modos de condução. Eu aqui vou botar no modo esporte. Com o modo esporte acionado, o volante ele já fica bem mais pesadinho, mais firme. E o acelerador, ó, olha só, já é outro carro. Ele já fica mais envenenado, mais brabo, responde ainda mais rápido e o ronco do motor também fica mais invocado. Como na maioria dos carros esportivos, o Camaro tem tração traseira, a suspensão é multilink, o carro ele é muito na mão e toda a arquitetura do carro, toda a plataforma é nova. Para vocês terem uma ideia, 70% dos componentes é novo. Ele tá 83 quilos mais leve. Só a suspensão ficou 15 quilos mais leve. Isso você só consegue utilizando materiais nobres, aços mais resistentes e mais leves. E aqui no Camaro, a Chevrolet utilizou também muito alumínio para reduzir o peso. A carroceria ficou 28% mais rígida, ou seja, quase 30% de melhoria na rigidez torcional do carro. O que que isso significa? Significa que agora o Camaro está melhor de curva. Você vai fazer curva com o Camaro sentindo que ele está mais na sua mão. Além, lógico, de todo o aparato eletroeletrônico disponível nessa sexta geração, como controle de tração, de estabilidade. Por exemplo, agora o Camaro ele tem um novo recurso eletrônico.
ele trabalha associado ao controle de estabilidade. E com isso, nas curvas, ele consegue jogar o torque para a roda que precisa de mais força. Ele não vai jogar a mesma força nas quatro rodas, ele vai jogar conforme a necessidade, conforme o tipo de asfalto, conforme a situação. Com isso, você tem também uma melhora, um nível de segurança maior quando tiver numa curva mais fechada, numa situação mais esportiva. Eu conectei meu celular no cabo porque eu estou usando GPS. O carregador sem fio aqui do Camaro fica aqui atrás. Então eu não ia conseguir utilizar o celular enquanto estava carregando. Por isso que eu coloquei o cabo, tá, gente? Além do carregador sem fio, o Camaro conta com MyLink de última geração, numa tela de 8 polegadas de alta resolução. Ele é compatível com Apple CarPlay e com Android Auto e traz também os mapas com navegação em 3D. O quadro de instrumentos mantém os instrumentos analógicos da antiga geração do Camaro, mas no meio o grande destaque é a nova tela de 8 polegadas também e de altíssima resolução, totalmente configurável. Quem gostou do vídeo do Camaro, deixa um like, deixa minha curtida aqui embaixo. Eu quero te ouvir. Essa sexta geração do Chevrolet Camaro é show ou não é, gente? É máquina, é ou não é? Ficou muito 10 esse carro. Eles conseguiram manter a alma Camaro e evoluiu muito em tecnologia e equipamentos, além do visual, que manteve o DNA, mas que deu aquela modernizada. Sem falar nos recursos tecnológicos que deixaram o carro ainda mais animal. Realmente é um bólido de corrida. Se por acaso você for novo aqui no canal, clica aqui embaixo no botão vermelho e se inscreve. Ativa o sininho de notificação, porque aqui no canal Mundo Sobre Rodas tem vídeo toda semana. Eu faço vídeos detalhados no capricho, com muita informação. Carimbo o selo Gil Brandão de qualidade em todos os vídeos. Os meus assinantes fiéis já sabem, aqui embaixo na descrição do vídeo tem ainda a ficha técnica completa do carro, junto com a tabela de preços e também com a lista de equipamentos dessa linha 2017 do Camaro, à venda no Brasil nas versões coupé e conversível. Você que é meu seguidor fiel, fica agora com meu beijo instalado, que eu volto semana que vem com mais um vídeo no capricho.